Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Deixando mais um vídeo pro canal. Deixa eu acender essa luz, tá meio escuro por aqui. Minha gente, hoje já não é mais São João, né? Já passou. Mas nós estávamos certos que íamos fazer aqui uma fogueira, uma farrinha. Só que hoje a gente recebeu uma notícia do falecimento de uma pessoa que a gente conhece. Aí o clima acabou completamente. Desistimos de fazer, depois resolvemos fazer, não por a gente, mas modo menino, porque compraram os fogos e queriam soltar esses fogos, né? E a gente já não tinha feito na noite de São João, já tinha deixado para hoje, que a gente não fez fogueira nada. Aí vamos fazer essa fogueirinha. Cozinhei ali um pouquinho de milho já. Mamãe fez mucuzá, fez arroz doce também. Já tava pronto, tá lá na casa dela. Tô indo agorinha lá na rua pegar Pedro Vitor, que tá lá. Também já vou trazer algumas coisas. Minha irmã vem também pra cá. Eu acho que ela vem agora quando eu vim também. Aí vou filmar um pouquinho pra vocês, tá bom, minha gente? Então espero que vocês gostem de acompanhar o vídeo de hoje. Já deixa um like aí que gosta de vídeo de rotina dona de casa. Quem gosta de acompanhar essas rotinas que não acabam, né? Que é a de dona de casa. Se inscreva no canal também para não perder nenhum vídeo aqui, acompanhando nossa vidinha por aqui, certo? Então, minha gente, ó, vou pra rua agora. Ele tá trabalhando hoje e Pedro Vitor tá na casa da mamãe. Ontem eu fui pra festa, né? Fui pra festa, mas Vitor ficou na casa de mamãe e eu fui pra festa. A gente já chegou aqui umas 2 e pouco da madrugada. A gente não dormiu nenhuma hora, porque já teve que levantar pra fazer almoço pra ele ir trabalhar, que ele ia hoje cedo. Estamos aqui. Aí tava agora deitada aqui no sofá, tirando um cochilinho. E eu levantei pra poder ir na casa de mamãe. E como minha planta tá, ele tirou as galhas ali de baixo. Ficou meio estranha, mas tá bonita. Deu mais espaço aqui, porque elas estavam bem grandes. Pela primeira vez na vida, não foi eu que inventei o brigadeiro, foi a Alda. Foi? Tá bom, eu mesmo. Chegamos. Yara já tá aqui fazendo brigadeiro. Delicioso. Vou mostrar aqui, né? Ela esqueceu do granulado. Trouxe a massa pronta do brigadeiro e esqueceu do granulado na casa de mamãe. Mas, né? Cabeça fica ruim pra se pensar. Utilizamos com biscoito Foi. triturado. E vai dar certo. Vai dar certo, olha. Aqui é biscoito triturado. Uns grosseiramente, né? É porque... É meu liquidificador. Ó. Aí aqui o biscoito. Vai ficar um gosto de palha italiana. Vai ficar tipo palha italiana. E ela tá falando Tá aqui. ótimo. Ó. Temos bolo. Aqui eu acho que é de macaxeira. É. Macaxeira. Ovos com goiabada. Esse é de leite. Né? Esse de leite. Salgadinhos. Aqui tem uns pratinhos. Alguns salgadinhos também aqui. Copo. Tem amendoim que eu vou lavar agora pra colocar no fogo já já. Né, Yara? Logo. Aqui, ó. A mamãe já mandou prontinho. Mucuzá e arroz de doce. E tem milho ali pra assar. Só que o milho tá duro. Ele comprou um milho meio duro. Oh, que delícia. E mamãe foi pra casa de vovó. Não vem pra cá. Vai ficar lá. E os meninos estão tudo ali na varanda, jogando. Tá, vamos aqui fazendo um bolo vulcão, olha. Mas o vulcão parece que estourou antes da hora. Começou a lascar o bolo todo. Eu acho que é porque ele tá bem fofinho, o bolo. Ou será que foi porque colocou quente demais, Alda? Essa é a questão, né? Eu não sei, esse aqui vai ficar assim, vai ficar ótimo, maravilhoso. Temos aqui pratinhos com salgadinhos. O brigadeiro tá ali. Tá ótimo. Né? Tá ótimo.
Beleza. Aí não. Tem que jogar Tem que ser no cimento. Aqui, ó. Não, pra cá não. Vai deslizar pra cá. Joga aí. Meu Deus, esse barulho, viu? Esse, hã? É. Não posso mais não. Vou ver que eu parei. Vai. Nossa, agora estourou meu pinto. Esse negócio, eu vou meu pinto. Ufa, acabou, hein? Não. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is what E chegando mais bolo. Meu Deus, temos comida. Aí é o lugar de colocar o coisa. Oh, é. Coloca. Temos mucuzá e o arroz de doce. E aqui é botar o quê? O milho cozido. Pronto. Vou colocar aí. Não, é porque, né, aqui é comida. É. E aqui temos nossa comidinha. Petiscozinhos. O bolo vulcão. Que já tá em erupção. E entrou em erupção. Meu Deus. Vamos ver. Dizendo que vai soltar um rojão. Quero ver, meu filho. Eita. Vamos ver se sai. Olha, uai. Sai de perto que se explodir, né? É o fogo. Foi bonito. É. Se você fizer rápido de falar, Nossa fogueirinha. Vamos parar de soltar fogo e vamos comer, né, Alda? É sim, que eu tô olhando no relógio. 7 e 15 já. É melhor nós procurar o que comer. Naquela mesa ali. Chamar os meninos para parar um pouquinho de soltar fogos e comer. Depois eles soltam o resto, né? É uma boa. É. Porque senão eles não param, não. Eles não pensam nem em comer, só querem soltar os fogos. ó, finalmente. E eu pensei em comer. Eu também, quero bolo de Bolo de macaxeira, mucuzá. Aquele arroz doce tá com a cara boa. O arroz tá uma delícia. Eu já experimentei. Você experimentou, não foi? É. Daqui a pouco. A Alda agora cortinha um fogo na saia. Olha, o negócio deu parar aqui. Esse negócio eles voam. Ó. É legal. Acabou. É legal. É legal. Baixe. Milhinho assado, quase queimado. O que é uma carreira? Como fala? Corro, corre, corro, corro. Eu ganho. Eu ganho. Milhinho assado. Ui, deve estar uma delícia. Tá quente. Adivinhava, Aí se adivinhasse, ganhava. Gosto. E aí, Yara? Milho gostoso. Eu gosto. Yara, você gosta de brigadeiro? Eu gosto. Brigadeiro eu gosto. Bolo de milho? Eu Bolo de milho eu gosto. Coxinha eu gosto. já tô cheia. Amendoim eu gosto. Eu gosto de tudo também, mas tô cheia. Tá escuro aqui, aqui tem duas luzes. Duas lâmpadas. E ainda fica escuro. Porque a garagem é grande e a luz também não é potente. Né? Vai me passar mastigando mesmo, né? Vai ficar me filmando só mastigando mesmo. O que é que tem? Coma aí, pra ver. Você comendo.
churrasqueira. A cabeça aí. Aqui, ó. E Yara tá tirando o desconto da infância. Pegando ali a chuvinha dos meninos. Ainda me deu um negócio aqui. Pra que eu quero isso? Negócio de aniversário. Uma chuvinha. Tá quente. Pega ali com o Ed. A corrente chega esquenta, coloca. É, esquenta mesmo. Vá pra lá, Vitor. Ô, Vitor, aí não, Vitor. Meu Deus. Vitor. Olha lá, Yara. Não, sai daí. Aqui é por menina, diversão braba. Né? Diversão danada. Esse é bonito, esse é melhor do que o canal. Esse é muito negocinho, tá vendo? Mas aqui tá quente. Tem a churrasqueira passar milho. Não mexe não, vai devagar. Valendo, depois botar o que é piada, né? Solta o braço. Não tô ajudando. Bota no braço. Oi. Não. Oi. Ó. Olha aqui, ó. Gira, Fernando. Vem, devagar. Foi esse negocinho. Esse é o som. Bota, bota. Calma. Ai. Ele é mais bonito pessoalmente do que no vídeo. Tá todo mundo querendo soltar estralinho no dedo, mas achamos aqui uma caixa. O Puti comprou foi uma caixa. Vamos estourar no dedo. Aí, Yara, Yara. Vai lá, Yara, vai lá, Yara. Yara radical. Ei! Isso sim é que é ser radical, viu? Rapaz. Mais um. Vai mais um aí. É. Oi. Tô filmando, uma mulher de 40 anos soltando chuvinha. Mas esse é muito lindo. É por isso que coloca em topo de bolo. Eita, isso demora, viu? Bonita a fumaça. Maratá, viu? Você viu, Yara, que a marca é maratá? Maratá? Ou não, o papel que enrolou, né? Só acabou de sair agora. Já foram embora. Ele foi levar papai e mamãe e Yara. E Vitor foi com ele. Tô aqui só agora. Aí me ajudaram já a organizar aqui um pouco das coisas. Eu acho que eu não vou nem limpar essas coisas hoje, não. Não sei. Vou ver. Decoragem. Acho que eu vou tirar pelo menos do que tá aqui na calçada. Vou varrer. É bagunça que vocês querem? Então tame. Meu jeito, eu vou ter que organizar essa cozinha hoje ainda, ó. Mas aqui é rapidinho. Rapidinho eu organizo. Só tem umas coisas pra colocar nas bandejas, os restos das coisas. Mas rapidinho aqui vai ser organizado. Vou mostrar. Olha o tanto de papel, de bombinhas que os meninos soltaram. Tava aqui, na calçada.
Tava aqui dentro da garagem um pouco, mas a maioria foi aqui na calçada. Eu só varri aqui a calçada. Eu juntei isso. Eu não tô filmando eu limpando, minha gente, porque meu celular tá sem memória. A memória tá bem pouquinha. Aí eu só vou mostrar mesmo a sujeira. E por aqui eu acho que tem mais, ó. Bem mais. Tcharam! Tudo organizado por aqui. A cozinha tá organizada. Pia sem nada, tá tudo limpinho, já guardei. A mesa, o fogão tá limpo também. Lavei o fogão, só tá ali a panelinha. É que tem milho dentro. Aí vou deixar ali mesmo. Tô toda cheia de creme no rosto. Mas aqui tá tudo organizado. Agora, a casa, eu não passei nem a vassoura, minha gente. Não varri. Porque se eu fosse varrer agora, ia dar muito trabalho. Porque eu tenho que arrastar tudo. Porque tem aqueles estralinhos, aqueles negocinhos que o menino joga. Tem umas pedrinhas e vai pra debaixo de tudo. Então não ia nem adiantar eu começar a fazer, varrer só por, assim pelo meio. Eu tenho que fazer uma faxina, então vou deixar pra amanhã. Lá fora, varri a calçada, a garagem. E catei também um pouco dos papelzinhos. Eu acho que eu já catei a maioria dos papelzinhos. Porque eu fiquei com medo de se chovesse à noite. Aí ia virar um lameiro junto com o papel. Aí eu catei um pouco. Lá fora tá até organizado. Só aqui dentro, mesmo a casa, que eu não varri. Tá precisando de varrer. Varrer bem varrido. Vai ser uma faxina. Mas isso vai ficar pra amanhã. Porque hoje não dá mais não. Agora, deixa eu ver que hora é. Meia-noite agora. Tá cedo ainda. Tá. Aí vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom, minha gente? Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí desse São João fora de época. Sei lá. Tá quase um São Pedro, né? Mas foi o dia que a gente teve pra fazer essa fogueirinha pros meninos soltar os fogos deles. Minha irmã veio de Aracaju, né? Lá eles não tem muito esse negócio assim. Ela mora em condomínio, não faz fogueira, essas coisas. Aí vem pra cá e a gente aproveita e se reúne. Tá bom? Aí, cheiro no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!